No programa anterior, vocês me acompanharam em um giro pelo centro de Barcelona. Começamos pelo Passeio de Gracia, passamos pela Rambla, pelo bairro Gótico e finalizamos o dia indo ao teatro. Hoje vocês vão conferir os meus últimos momentos nessa cidade que eu adoro. O dia começou cedo porque eu queria aproveitar bastante. Eu fui direto para a zona central da cidade para passar pelo Mercado de la Boqueria para comprar algumas coisinhas. La Boqueria é o mercado municipal mais antigo de Barcelona, inaugurado em 1840. Ele fica localizado no início da Rambla. Lá você pode encontrar as mais variadas frutas, carnes, chocolates, vinhos, artesanato, tudo da melhor qualidade. As frutas parecem joias de tão bonitas. Em seguida, encontrei minha amiga Marcela Carlesi para uma caminhada de despedida pelas ruas do centro. Na verdade, eu estou aqui me despedindo da cidade, porque daqui a pouco eu já estou indo para o aeroporto e voltando para Nice para encontrar a Biga. Espero que vocês tenham gostado do passeio, porque eu adorei. Um tchau para o Brasil, Marcela. Tchau. Tchau, nos vemos já já. Paramos para tomar um café em um lugar que eu adoro chamado Buenas Migas. Hora de ir para casa. Eu ainda precisava arrumar minha mochila antes de partir. Para ganhar tempo, resolvi ir de Bicim, que é o sistema público de bicicletas de Barcelona. Ele só pode ser utilizado pelos moradores da cidade, mas eu peguei o cartão de uma amiga emprestado para mostrar para vocês como funciona. Eu peguei uma bicicleta aqui e vou levar vocês para dar uma passeadinha rápida de bicicleta para a gente ganhar tempo na cidade. Vamos lá? Dica! Uma ótima pedida é conhecer a cidade pedalando. Barcelona está toda preparada para atender as necessidades dos ciclistas. As ruas são super largas e existem faixas exclusivas para bicicletas. Você pode alugar uma bike em uma das inúmeras lojas espalhadas pela região central. É só procurar na internet, você vai ver como é fácil. Ah, chegamos! Aí eu posso deixar a bicicleta em qualquer um que tiver vago, como o número 1. Aqui eu deixo a bicicleta. Isso. Volto a pegar o meu cartão. E passo de novo aqui. E aqui me diz que a minha bicicleta foi devolvida corretamente e eu estou liberado. Depois de muito pedalar, eu ainda tinha que caminhar mais um pouquinho até chegar em casa. Mas eu tinha que ser rápido porque a hora estava voando. Já em casa, enquanto eu arrumava a mochila, fiquei lembrando de todos os momentos que passei nesses dias e dos amigos tão especiais que eu reencontrei. Barcelona é uma cidade para voltar sempre. O Na Estrada fica por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido.